aí, gurizada, temos que ir carregando o carro. Tá quase no finalzinho já. Você tá doido. Ai, quem dormiu um bode foi eu. Meu Deus do céu. Deitei e apaguei. Tava precisando de um bodinho. Tu é doido. E aí? Socou a frente do carro. Vai onde, né? Esse tempo que ele não sabe se chove ou se dá sol. Ele não se decidiu ainda o que, que ele quer da vida dele. Porque olha aí. Eita, céu doido. Eita, carro mais doido ainda. Vou ir lá pra São José. Ali no... São José é bem dizer Floripa, né? Florianópolis. Descarregar ali na beira da 101 ali. Tô carregado de armário. Aí o grau tá ainda, ó. Ainda tá o grau. Meu medo é sair daqui e acabar o grau, né? Que vai acontecer, né? Tomara a Deus que não, né? Mas... vamos rezar aqui um Pai Nosso e uma Ave Maria aqui. Aí eu ganhei uns... aí... tá ficando qualificado o nosso cooler. Você tá doido. Eu ganhei umas coisinhas do baço. Ganhei um boné, uma camisetinha. Olha, Murilo, eu te amo. Fernando Basso. Eu amo esse cara, meu Deus do céu. Me deu um bonézinho aqui, ó. Top o boné. Top, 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 top. Quem quiser aí, ó. Tá aí, ó. WhatsApp, loja, coisa arada. Envia pra todo o Brasil. Me deu um bonézinho, uma camisetinha. Me deu um chaveirinho. E... ah, uns adesivinhos, ó. Você tá doido, esse cara, olha. Meu patrocinador oficial. Não é de hoje. Basso Fruta é show. Você tá doido. Aí, tem enchendo o colorzinho aí de adesivo. Pra ficar diferenciado, né? No estilo dos guri. E eu tô virado num adesiveiro, velho. Aí, ó. Se o Zizo ver esses detalhes aqui, ele me contrata, né? Você tá doido. Vamos dar. Olha, meus amigos, estamos aqui no Tubarão City. Aí a galera do baú, ó. Olha o perfilzinho. Você tá doido. O baú tinha esse... acho que é linchal, sei lá. Certeza, né? Ele pulidinho, ele fica bem... bem brilhosinho. Não, e aqui é só um pedacinho, né? Esse meu aqui chega a desanimar, é 30 centímetros de perfil pra pulir. Eu tenho que pulir, ele tá muito fosco. Aí, ó. Eu peguei agora no, tipo, quando eu pego uma chuvinha que dá só uma poeirinha, eu não tô mais lavando ele. Só pego e passo um paninho. Daí, na segunda vez, ele ficou uns negocinho. Aí, vou ver se eu me boto aí num polimento. Tu é doido. Vamos ver se dá coragem. Vou carregar amanhã pra BH, pra Contagem. Vou carregar lá em Braço do Norte. Aí, olha a balança trincando, ó. Balança não suporte, hein? Carregar só amanhã pra segunda-feira. Aí vai dar boa. Vou ver se me anima a dar um grau no carro. Vamos ver, né? Tu é doido. Carreta do Bruno tá ali no Molas Trevas. Pá, eu vou ali depois. Dar uma firmada. Se não der preguiça, né? Tem mais essa. Você tá doido. Vamos ver se me dá coragem de encarar esse perfil aqui. Perfil tem que as rodas. Olha os miau lá. Meu Deus do céu. Olha. Gosto de cogumelos. Geração de hoje em dia não sabe o que é ventania. Não é da minha época, mas eu curto. Você tá doido. Enrolou, meus amigos, o grau. Aí, tô mortinho a tarde toda. Pulindo. Fiz o lado todo de lá primeiro. Fiz o perfil. Fiz o tanque, fiz as rodas. Fiz tudo.
E agora eu vim pra cá, mas aí, olhando de baixo pra cima assim, ó, só pra ver a diferencinha assim do baú pro perfil. Aí, o baú aí tá amarelo, cara. Tem que pegar assim o céu, ó, que daí o céu é azul, daí fica que é um espelho, perfil, ó. Que é onde, ó, tipo, ó, pega cromado com cromado, ó, tipo, cinza com cinza, parece que nem é polido, né? Mas, ó, é onde pega uma parte mais escura, já, ó, já fica bem clarinho, ó. Aí quando pega o cerro mesmo, meu amigo, aí, ui, chegou a desfocar. Você tá doido. Ai, ai, ai. Aí eu fiz o outro lado ali todo. Aí. Ali as rodas tem. Perfil. A lua. É, agora aqui só falta as roditas mesmo. Só falta uma roda. Falta limpar aquela e por isso aqui, daí já era. Aí é só tomar um banhão e botar pra descansar, que amanhã vamos carregar o carro. Carregar lá no Braço Norte lá. E o BH que vai ligar. Final de semana não vai dar, mas eu acho que no outro. Tem que dar um grau na serabina de novo. Igual eu dei lá em BH aquele dia que eu fiquei de toco lá. Com a escovinha pra limpar bem o couro. Tu é doido. Aí. Eita, carro doido. Bom dia, rapaziada. Bom dia, boa noite, boa tarde. Estamos aí, ó. Quem vem em busca do carregamento? Estamos aqui nas proximidades de Pedras Grandes. Aqui no... perto do Tubarão aqui, sentido Orleans. Nossa senhora, botei primeira cagada. Foi lá em Braço do Norte carregar, né, pra BH. Aí, super dia hora hoje. Então eu voltei a dormir, legal. Tá bom. Vou chegar lá uma 8 e pouquinho lá e tudo certo. Carregar e depois se jogar pra Curitiba. Pra amanhã ver se troquei essa junta de coletor pro caminhão ficar zero. Aí saí sábado de noite, bem de boa. Fazia tempo que ela passava aqui. Eu nem me lembro quando foi a última vez que eu passei aqui. Mas faz tempo mesmo. Eu me lembro se foi com o Atego, se foi com o VM. Nem me lembro. Ó, temos um carro carregadinho. Já voltando aqui pro Tubarão já. Vou passar ali na escritória ali da Princesa ali pra pegar o cartãozinho Repom do frete. Vou aproveitar e vou pedir pros caras da lavação lavar minha bandeira pra esticar lá atrás do baú. Pra ver qual é que é. Ah, não vou pedir nada. Uma preguiça aqui, olha. Oh, mas eu tô com preguiça. Não, se inventar de chover, filho, vai ser uma pena. Eu quero parar no posto e dormir. É, o caminhão limpinho andar na chuva, mas credo, né? E o tempo tá pouco propício pra uma chuvinha, né? Aí. O tempo tá fechado já. Não sei que tanto sono que tá me dando. Tu é louco. Não é normal isso. Tem que achar um mercadinho pra comprar um pretinho.
um shampoo pra lavar as rodas. Gostei de lavar as rodas com shampoo, não mancha as rodas e o tanque. Pode lavar e deixar a água ali que não mancha. Você tá doido. Aí tá só o olho, tô com um cheirinho bom, né? Cheirinho de Pantene. Essa junta de coletor pra parar com esse. Esse já subiu. Você tá doido. E sábado de noite se jogar, pô. O BH. O BH Nation. Fala que eu sou envergonhado, mas que também é? Para, para. É? Ô, meu xará! Certo, nossa, o suado tá derretendo, cara! Essa coca ali fez mal! A coca, fala na coca que você levaram pra onde, né? Pra quem? Princesa do Sul, eficiência! Eficiência sobre roda, meu amigo! Segurança e muita dureza! Agilidade e responsabilidade no seu transporte! Ok! É os meninos da princesa. Chama. Aí, ó, até parece que tá indo pra Curitiba, né? Passando pretinho, lavando roda, né? Tá bem adiantadinho, né? É, tá bem adiantadinho pra tá passando pretinho e lavando roda e coisa arada. Indo pro Rio de Janeiro pra amanhã. É, você tá doido. Olha o jeito da antena. Vou botar a minha assim. É. Ah, daqui a pouco vai esverdear aí que nem o Hulk, né, meu patrão, ó. É os guri, né? Eles tinham que botar aqui um eterno fininho agora, né? Quem é que ficou cuidando? Hã? Quem é que ficou cuidando do grupo? É o Mazuco Vinho. Mazuco Magrelo. Mas a Debinha ficou em alguma coisa ou? Debinha, ela é a dona da parte, né? É... Mas eles estão fazendo a camiseta ainda, será? Não, não. Então? Ali, olha o suador do homem. Não, não, passa quando dá um tecido. Olha o suador do homem. Vai passar onde? Não precisa. Não. É muito pneu, nem te envolve. Nem te envolve. Não, você é louco. Oh, meu Deus. Oh, vai derreter o hominho. Aí, ó, é os meninos da princesa. Não tem o que fazer. Tem. Só não tem detergente. Botei o bandeirão, ó. Massa. Ah, vai fazer a moral então. Hã? Trabalhando no pai do posto. Aí, ó, passar um pretinho, motor. Passar um pretinho. Vamos acabar com o pretinho do Murilo. O caminhão tá quebrado agora. Fazer uma estrinha, né? Nem precisava passar. O pretinho dele não vai dar pra passar em tudo? Tá acabando, filho. Ó. Vocês pegam daqui esse pretinho? Não, peguei uma lista de prova assim. Chama. Partiu BH. BH é quem?